Fala aí, gente, aí tudo bem com vocês? Bora começar mais um vídeo, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Né, amor? Isso aí, mais um vídeo aí pra vocês. Hoje vamos fazer um carreto, né? Amanda Carretos. Amanda Fretes. Deu trabalho esse carreto, hein, meu? Pelo amor de Deus. Foi difícil a gente conseguir alguém pra vir pegar essas telhas aí, né? Ô, louco, liguei pra um tiozinho, né, amor? A gente ficou tá 3 dias enrolado com ele, né? E ele enrolou, gente. Uma vez furou o pneu, daqui a pouco furou o pneu de novo. Liga amanhã pra mim, né? Vamos lá. Liguei. Ô, você acredita que furou o pneu de novo? Ah! A gente encontrou um outro, que pelo jeito é bem rápido, né? A gente combinou com ele um horário, ele podia e já veio aí. E já vai vir aí e vai... Vai carregar, é rapidinho também, porque são só 10 telhas. 11 telhas. Ela só é um pouco pesada, né? É, aproveitar e levar também a quantidade. A quantidade é pouca. É, aproveitar e levar outras coisas também, né? Aproveitar a viagem. Querendo utilizar no outro projeto. É. Ele vai levar lá e deixar lá armazenado. É. Mas brincadeira, os caras não estão. Nossa, cara, sei lá, que doideira, né? Os caras, tem uns que constrói aí, já, o cara tá rebocando embaixo, em cima a casa já tá pintada da cor, já. É, vai entender. Se isso é bom ou se é ruim, mas eu acho que é mais ruim do que bom, porque... Tem gente que quer fazer a casa, acaba fazendo a casa muito rápido, né? E acaba atropelando alguns processos, isso não é tão legal. Atropela as etapas tudo, né? Eu acho que tem, cada etapa tem que seguir certinho, né? Pra ter problema. Chegamos na nossa casa. Aqui em breve tem o tour. Aguardem, muita gente ansiosa, né? Vai sair o tour, hein, pessoal. Hoje a gente tá finalizando aí o retoque da pintura, né, amor? Isso. Finalmente, hoje a gente finaliza, pessoal. Então, até vai faltar uma latinha de tinta. Vamos ter que comprar. Achei que tinha ali uma lata, mas não é. Restante de selador, parece uma coisa assim. Então a gente vai ter que comprar uma latinha de 3 litros e 600, já é suficiente pra gente terminar esses retoques aí. E boa. O retoque também, assim, não é muita coisa, né? São só, assim, os detalhinhos, assim, não é em todos os ambientes. Igual a gente até mostrou no outro vídeo aí, é bem pouca coisa mesmo. É, e é bem rápido. É? Acho que o mais demorado nesse retoque foi a parte da massa corrida, né? Que ele teve que passar, esperar secar, depois vim lixar, principalmente na parte onde teve os rodapés, né? Então. Teve que colocar os rodapés perto das portas, né, que a gente instalou depois. É, a pior parte é isso aí, porque você passa a massa corrida. A massa corrida, pra quem não sabe, ela, você passa ela dependendo em algum lugar, assim, um buraco, ou até mesmo no rodapé ali, ela suga um pouquinho. Aí no outro dia você tem que passar mais uma demão. E às vezes quando você dá uma mão de tinta, ainda não fica legal, você tem que passar mais uma demão ainda de massa corrida e depois pinca tinta de novo. Então isso que é chato. Então acaba atrasando, mas já vamos para o terceiro dia já de retoques, né? Então hoje finaliza. Hoje é só pintura mesmo, não tem mais nada. Só pintura, tirar as fitas e limpar de novo a sujeirinha que fez. Fez um pozinho, né, amor? Porque teve que lixar. Tava tudo limpinho, mas faz o quê? Tem mais perto. Que passar um pano, né? Espero. Que o pano já vai ser o suficiente, pegar um pano bem molhado, né, e passar. Aí já fica tudo finalizado. Tá, mas não tá ficando aquele sobrado, não? É, já tá começando a dar forma nele, né, que você começa a olhar assim, não tem muita... Meu Deus. Já tá... Olha o tamanho do sobrado ali, gente. Tá ficando grande. É, então é isso, né, amor? A gente vai mostrando aí pra vocês, daqui a pouco chega aí o nosso amigo do carreto. Mas é isso que eu falo, é complicado, né? A pessoa que quer, a pessoa que trabalha com isso aí, é simples, né? Eu liguei e falei, ó, preciso vir aqui retirar as telhas. Ah, beleza, eu tô com a carretinha ocupada. Amanhã você me liga cedo. Beleza, liguei, ó, vamos. Pô, rapaz, furou o pneu. Não. Mas dá pra você vir buscar? Eu falei pra ele, se você não quiser vir buscar, não tem problema. Você me fala que eu vou correr atrás de outro. Não, eu vou. Nossa, acho que eu vou. Se não dá pra pessoa, só a pessoa falar. É só falar, não dá pra ela. Eu tô com bastante serviço, não dá, eu vou. Pode procurar outra pessoa, não. Né? Daí a gente fica perdendo tempo. Daí ligou no outro dia e ele falou. Ah, você acredita que furou o pneu de novo? Você nem lembrou as horas. Eu falei, não, deixa quieto, obrigado, querido. Deixa quieto. Tá ótimo.
O senhor não quer falar também? Às vezes o senhorzinho às vezes fica com vergonha e fala, ah, sei lá. Então, beleza. Eu liguei pro outro, eu falei, carreto, faço. Tô umas telhas aqui no condomínio, vem buscar, eu vou, que hora que você quer que eu buscar? Agora, 11 horas. Tá bom, tô indo. É assim que funciona, né? É. Rapidão, já tá aqui, já vamos levar essas telhas pra lá. O nosso novo destino, vai dar uns spoilers lá, pra vocês verem onde vai ser. Que é o nosso próximo novo projeto, que vai ser top. Projeto que vai mudar aí algumas coisas aí. Na nossa vida daqui pra frente, né, amor? Novos ares, vocês vão gostar. A gente vai divulgar logo pra vocês o que vai ser e mostrar como que vai ficar, vai ser top. Tem mais conteúdo de obra ainda. Ah, muita coisa, né? Além da casa nova que a gente começou já aí, que vocês já estão vendo as primeiras etapas, né? Ainda vai ter esse projeto aí de uma reforma. É, não para, conteúdo por aqui não para. Então fechou, né, amor? Isso aí, vamos esperar agora ele chegar. É, vamos ver. Essas aqui são as telhas, então, ó, a gente tem 11 telhas, fibra cimento que sobraram, a gente já trocou todas lá em cima. E essas tintas também a gente vai aproveitar e já levar alguma coisa embora já. Não vai mais usar aqui mesmo. Então, tudo que tem aqui a gente já consegue levar. Tem um pouco de massa corrida, um pouco de selador. Já dá pra gente aproveitar já. Nada do carreto ainda, mas ele deve estar chegando aí. Olha que legal, nosso jardim já tá com algumas flores aqui, ó. Essa que a gente falou pra você, ela colocou duas espécies aqui, que ela comentou com a gente. Amarelas e vermelhas. Essa aqui é amarela. E essa é vermelha. Linda, já tá florindo. Umas folhas ou outras que estão meio feias. Mas... do que a gente imaginava que talvez poderia ter ficado, né? Poderia ter ficado pior ainda. Mas ficaram bonitas. Ah, é esperar agora, né, amor? Nossa, o retoquinho, tava tudo limpinho. Agora tem que passar pano em tudo de novo. Mas tá bom também. Os retoques assim, ó. Ali. Deu uma boa sujadinha. Deu, dá vontade de jogar água tudo de novo, mas dá trabalho, né, pra puxar. É, tem que passar pano. Ah, retoque aqui também, agora é só passar a tinta. Tá tudo lisinho já. Maravilha. Ótimo. Banheiro também, retocado. Só passar a tinta. Ai, tem que limpar ali também, ó, ficou sujo ainda. É, vamos limpar também. Vê se a estopa tá aqui pra gente limpar. É, a estopa tá ali no cantinho. Passar um pouco de tinner, pra dar uma olhada aí. É. Tinner com a, né? Já vai sair aqui pra mim. Aí, aqui também, ó. Passar pano de novo também, ó. Tem que passar pano tudo, empoeirado, né? No cantinho também, a gente já tocou de massa pra finalizar. E é isso, agora é... aguardar o cara do carreto chegar aí pra gente já levar essas telhas. Sobrou uma lata, olha que legal, sobrou uma lata de selador acrílico, fechadinha, 18 litros, eu nem tinha visto. Sobrou. Então, a gente pegar um galão de tinta de 3.600 pra gente dar cor da casa aqui, o papel picado, então a gente consegue abater, bom ter gasto. É ótimo, né? Bom, né? Maravilha, porque a lata é cara, essa lata de selador é cara. É cara, né? Mas R$100. E a de 3.600 é menos que 100, então a gente deixa um crédito ainda lá pra próxima, né? Sim. Ai, vou esperar o cara chegar pra gente já ir embora também. Mas ele trocou alguma. Aí eles já estão tirando aqui as telhas, ali na carretinha. Tá quase terminando. Como é só 10 telhas, vai caber tranquilo ali. Ainda vai voltar essas latas aqui, ó, de tinta. A gente vai levar também algumas que sobraram, né? É, abertas. Então, pra guardar. E tem umas que tá fechada que a gente vai trocar lá na casa de tinta. Aí, ó, já acabou tudo. A gente já
tá saindo aqui do condomínio. O cara da carretinha tá ali na portaria. Está ali enroscado para sair. Acho que uns 15 minutos a gente chega lá. É. Pra descarregar. Foi bem rápido, né? Pouca coisa. Tive que ajudar porque eu tava meio sozinho. É. Deu uma suada. Suada gostosa. Deu o quê? Mas agora, né, pessoal, a gente vai utilizar, né, esse projeto aí. Foi... Veio mais telha, né? Então, a próxima a gente faz mais a risca mesmo, né? Sobrou muito, né? Sobrou 11 telhas. É, 11 telhas dá pra cobrir 26 metros quadrados. E ainda sobrou mais porque algumas a gente teve que trocar, né? Porque na hora da pintura acabaram quebrando algumas. Então, a gente teve que trocar. Foi pouca coisa que trocou, né? Mas a gente ainda, com o que sobrou, a gente trocou ainda algumas. Ainda sobrou mais essas 11 telhas aí, né? Às vezes na hora que vai instalar também dá algum problema, quebra, trinca, até o próprio pessoal mandando lá. Então a gente sempre pede com a margem a mais. E tem a parte dos recortes também, né? Que tem que fazer, às vezes, né? Acaba perdendo algum outro. Mas aqui ainda foi muito. Então a próxima a gente vai ser um pouco mais preciso e menos generoso assim nas telhas para não sobrar tanto igual sobrou. E aí, se acaso, tipo, faltar assim, né? Dá para pegar também. Se faltar, né? Acho que é mais fácil do que você sobrar e ter que guardar em algum lugar. Porque o que acontece? A gente sempre faz os cálculos da quantidade que vai cobrir da casa, né? Óbvio, beleza. É. Não vai faltar pra gente cobrir. Mas depois, cobriu, sobrou uma, duas, quebrou quatro. Ah, vai faltar duas, beleza, vou lá e compro mais duas. Uhum. Não vou conseguir comprar pelo mesmo preço, porque a gente vai pegar um volume maior e a gente consegue um desconto, né? É. Mas é, pelo menos não sobra, né? Agora sobrou aqui. Sobrou não é ruim pra gente, porque a gente vai utilizar nesse outro projeto. Sim. Nesse outro projeto vai faltar um pouco, mas mais da metade já tá garantido aqui. Sim. Então já vai dar certinho pra gente, né? Né, amor? Então. E as tintas também que sobraram, né? Que eu mostrei um pouquinho lá. Sobrou uma fechada que a gente vai trocar lá na casa de tinta. E o que sobrou também é tudo meia lata, um pouco menos, né? A gente vai ver se vai dar pra usar em algum lugar. Porque ela tem um prazo também de validade a partir do momento que você abre ela, né? Então, dependendo da... Tem até uma massa acrílica lá que... O pintor comentou que talvez não dê pra usar tanto tempo, né? Dure aí mais no máximo um mês. Tem um granfino também, né? É, vamos ver se... Nesse tempo se a gente consegue usar. A gente consegue usar, né? Porque senão acaba estragando mesmo, tem jeito. Porque eles, principalmente acho que tinta, né? Eles acabam fazendo uma mistura. Tem um selador também ali que sobrou bastante, mas... Então... Já, parece que ele já tá meio amarelado, né? É, já tá meio... Vamos ver, né? Vamos ver. É isso aí, agora lá, só né? Chegar lá, descarregar tá e tá tudo certo, a casa tá tudo limpa de entulho. É, agora não sobrou mais nada, só tem uma caçamba lá, mas tranquilo que só, a gente vai só dar mais uma limpada lá agora, né? Ver se tem mais alguma caixa, alguma coisa lá dentro pra já colocar na caçamba e já ficar tudo limpo. E tem umas coisas também que a gente guardou lá no depósito, né? Que pra deixar realmente lá. Algumas coisinhas que sobraram pra deixar lá na casa, então a gente vai guardar, já organizado lá no depósito. É um alívio tirar essas coisas de lá. Nossa, telha ficou mó tempo lá. E acaba até juntando bicho, né? Aqui. É, tinha umas aranhinhas saindo correndo lá, meu. Principalmente lá, porque o condomínio é bem, assim, arborizado, né? Então, sempre tem uns bichinhos ou outro lá. É. E é isso. É isso aí. Partiu, então. E as telhas já foram descarregadas, tudo aqui, guardada. As tintas também a gente já guardou, acho que tá ali na outra salinha. E agora só usar, né, amor? Só usar, agora é só me recuperar. O cara é bom pra fazer carreta, mas pra ajudar não é não. Ele teve que descarregar ele com meu pai. Tinha que dar desconto, porque... É, não ajudou, né, amor? Ajudou, pô. Só ajudou a carregar, mas descarregar não. Mas então tá aqui, vocês já estão em um dos ambientes que seremos a surpresa.
O spoiler aqui, ó. O que será que vai ser aqui, gente? Deixa aí nos comentários. O que vocês acham que a gente vai fazer nesse espaço? Tem uma sala aqui, tem uma sala aqui. É, eu não vou mostrar muito, né? Só vou mostrar um pedacinho, assim, ó. Aqui tem uma sala, aqui tem outra. E é isso. Deixa nos comentários aí o que vocês acham que a gente vai fazer aqui. Quem sabe alguém acerta, né? Quem sabe? Deixa aí o que você acha. É. É isso aí. É isso aí, gente. Então, isso aí foi mais um vídeo no canal. Correria. Olha como tô suado. Meu Deus Nossa, do céu. Fica no ar, ali. Aí faz parte. Aí a gente vai agora eliminar toda essa... Eliminamos já, né? Todos esses restantes de materiais. Agora tranquilo. Vamos usar aqui e vamos lá finalizar a casa. Depois a gente mostra pra vocês como que ficou através do nosso tour, né, amor? É isso aí. O tour completo da casa. É isso aí, então, pessoal. Isso aí foi mais um vídeo. Se vocês gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa as notificações pra vocês não perderem os próximos vídeos. Acompanha a gente lá no Instagram também, a gente mostra o conteúdo lá em tempo real, né? Pra vocês acompanharem o nosso dia a dia. E é isso, vamos lá. É isso, gente. Se vê no próximo vídeo, então. Até mais. Tchau.